Mais de 4 mil crianças nascem todos os anos com uma deformidade conhecida como crânio facial, também conhecida como lábio leporino. A fissura de lábio e palato causa complicações como desnutrição, anemia, pneumonias e infecções crônicas que podem levar milhares de crianças à morte. Então, durante a gravidez, no primeiro trimestre, os pais já têm como saber se essa criança tem fenda palatina. E é detectado através de um exame de imagem como ultrassom. Esta deformidade atinge uma a cada 700 crianças nascidas vivas e são 295 mil crianças no Brasil precisando de atendimento. Hoje estamos no Centrinho da USP em Bauru, onde essas crianças ganham, além de um novo sorriso, uma nova chance para serem inseridas e seguirem através da vida. Quando eu vim aqui para Bauru, a Isabela tinha só 3 meses. E eu me senti em casa. O programa de tratamento de fissura de lábio e palato salvou a vida de 1000 pacientes nos meses de junho, julho e agosto de 2017. No projeto Sorrindo Sempre, nós realizamos a cirurgia plástica reparadora e o tratamento de reabilitação com uma equipe multidisciplinar, incluindo médicos, dentistas, fonoaudiólogos, psicólogos e nutricionistas, dando a nossas crianças não apenas um novo sorriso, mas também uma nova chance de vida. A minha jornada foi longa, né? Porque quando ela nasceu, os médicos da minha cidade descobriu, né? Eu fiquei 22 dias com ela aqui no hospital, quando eu vim da primeira vez, até ela se recuperar. Foi um bom período que cansou bastante, mas que valeu a pena. Se não fosse isso, eu não tinha ela hoje. Devido a problemas estéticos, as crianças sofrem bullying, abandonam a escola, apresentam problemas psicológicos e de isolamento social. Quais são as expectativas de vocês, a sua expectativa em relação a essa cirurgia? Ah, muito boa, porque ela já melhorou muito. Ela já fez 20, vai fazer com essa. Então, eu estou muito ansiosa porque vai melhorar mais ainda. Acesse o site sorrindosempre.com.br, faça sua doação e nos ajude a salvar a vida de 5 mil pacientes por ano que aguardam com urgência por tratamento, além de proporcionar assistência social a 10 mil pacientes provenientes de 1.200 cidades que estão em tratamento de reabilitação de fissura de lábio e palato.